uma nova política de desenvolvimento regional com foco no crescimento econômico com igualdade foi lançada nesta quinta-feira. Os planos de investimentos vão dar atenção especial às regiões Norte, Centro-Oeste e Nordeste. Um desafio de gerar crescimento econômico e qualidade de vida para os brasileiros, a nova Política Nacional de Desenvolvimento Regional, assinada pelo presidente Jair Bolsonaro, pretende promover a capacidade produtiva em áreas menos desenvolvidas do país. O documento, que serve como diretriz para investimentos públicos, quer dar maior eficiência na aplicação dos recursos dos fundos constitucionais de desenvolvimento do Norte, Nordeste e Centro-Oeste. A ideia é promover ações e programas que estimulem o crescimento econômico e social. O princípio basilar da nova PNDR visa, portanto, aliar competitividade e equidade. O crescimento econômico por si só, apesar de extremamente necessário, não é suficiente para garantir o desenvolvimento, nem tampouco a redução das desigualdades. Pela primeira vez em 30 anos, o Congresso Nacional discutirá um plano de desenvolvimento regional para a Amazônia, o Centro-Oeste e o Nordeste. O presidente Jair Bolsonaro destacou que é preciso potencializar as riquezas do Brasil para gerar emprego e renda. Os planos de desenvolvimento regionais possibilitarão a criação de novas oportunidades de desenvolvimento, que resultarão em crescimento econômico, geração de renda e melhoria da qualidade de vida da nossa população. O governador de Tocantins, Mauro Carlesse, elogiou a nova Política Nacional de Desenvolvimento Regional. Quando você tem um plano regional, é um direcionamento, né, que tenha mais facilidade, que a gente consiga ter os projetos nossos locais que não seja a nível Brasil, porque cada região tem suas vocações. Um dos instrumentos para implementar essa nova política de desenvolvimento são os fundos constitucionais. Eles financiam desde obras até a compra de equipamentos. Vamos ver na reportagem. Proprietário de 9 lojas do ramo de cosméticos e alimentação em Brasília, este empresário usou recursos do Fundo Constitucional do Centro-Oeste, o FCO. Como as taxas de juros são as menores do mercado, os investimentos do fundo são a melhor opção para que empresários como André invistam no negócio. Os fundos constitucionais podem ser usados de diversas formas, desde que tenham foco no desenvolvimento regional. O dinheiro do fundo pode ser destinado ao setor rural ou a empreendimentos de pequeno e médio porte. Aqui nessa loja em Brasília, a especialidade são as empadas. E o dinheiro, os recursos desse fundo aqui foram usados para compra de máquinas e em reformas. A obra, a compra do ponto, a reforma, tudo isso para abrir a loja, né? Esse foi um dos recursos. O outro recurso foi fazer a reforma aqui da loja. Então toda essa área externa que foi reformada com dinheiro da